Jovens imigrantes enchiam as terras brasileiras no final do século XIX. Vinham sozinhos ou com as famílias. Mas a falta de emprego, saudade da Europa, tudo era motivo para as rodas movidas à bebida. E nem sempre acabavam bem. Foi numa dessas que se envolveu o jovem Bochart. Depois da briga violenta e de ter matado o homem, Bochart sabe que seu tempo naquela vila brasileira tinha chegado ao fim. Sem muitos recursos, ele foge por caminhos alternativos, evitando as autoridades, para chegar até o porto de Itajaí e a liberdade. O trajeto habitual entre a vila de Brusque e o porto era feito levando de uma até 2 semanas, dependendo das condições das estradas e dos atalhos. Ele deve ter levado muito mais. Provavelmente foi clandestino, num navio, e deve ter trabalhado para pagar a viagem, assim que foi descoberto, como era comum naqueles dias. Era mais um no vai e vem da imigração no final do século XIX. Mas o Brasil estava viciado em escravidão. As lavouras de café, de cana-de-açúcar, de tabaco e assim por diante dependiam da mão de obra cativa. Então, qual foi a solução? Importar colonos pobres da Europa para substituir os escravos, que os fazendeiros sabiam que teriam de ser libertados. E muitos deles foram tratados realmente como escravos brancos ao chegar aqui. Porque eles receberam promessas incríveis, havia campanhas, por exemplo, na Alemanha, na Áustria, na antiga Prússia, na Itália, em que prometiam mundos e fundos para esses colonos, que eles iam ser proprietários de terras, coisas que eles não conseguiam ser na Europa, que iam ter a passagem paga pelo governo brasileiro, iam ser bem tratados, iam ter comida, moradia decente, educação. E ao chegar aqui, eles descobriram que a forma como eram tratados nas fazendas eram exatamente as mesmas que os senhores de escravos dedicavam aos seus cativos até alguns anos antes, o que gerou grandes revoltas. Depois de alguns meses de viagem, Bochart chega num porto europeu, imagina-se que na Inglaterra. Lá, 2 missionários adventistas abordam o jovem que veio do novo continente. Eles tinham uma mensagem urgente para pregar. E o rapaz tinha conhecidos no Brasil. Com ele, conseguem endereço de um imigrante alemão em Santa Catarina. É o senhor Carlos Driffke, o primeiro a receber a mensagem do advento em terras brasileiras. Carlos era o padrasto de Bochart. Bochart se perdeu nessa história, mas deixou um traço que nunca mais se apagou. A maioria das publicações que os adventistas possuíam chegaram com os primeiros missionários adventistas no Brasil e América do Sul em geral. As publicações vieram dos Estados Unidos, algumas da Europa, muitas da Alemanha. Meses depois, um pacote chega ao armazém do senhor Davi Hort, em Gaspar Alto. Ele manda avisar o destinatário, o senhor Carlos Driffke, que morava na vila de Brusque. Todos no armazém ficaram curiosos com o pacote e o pequeno Adolfo Hort, filho do seu Davi, acompanhava a movimentação por detrás do balcão. Mas ao chegar, o senhor Carlos não ficou muito interessado no pacote, não. O medo do alemão era ter que pagar pelo selo. Com poucos recursos e correios caros na época, ele preferiu não abrir o que não pediu para vir. Mas os colegas em volta insistiram e mostraram que o selo já estava pago,
que não tinha risco de cobrança depois. Meio resistente, ele abriu. Uma surpresa. Literatura em alemão. Pegou uma para si e distribuiu as outras com as pessoas do armazém. O ano era 1880. Na década de 50, o pastor Konrad Streithorst entrevistou Adolfo Roth e Adolfo Roth contou para ele que as revistas chegaram em Brusque quando ele tinha aproximadamente 9 anos de idade, que ele testemunhou a abertura do pacote, né? E ele nasceu, a gente tem o registro da Igreja Luterana de Brusque, ele nasceu em 14 de janeiro de 1872. Quer dizer, isso seria, também coincide com uma outra data que ele cita nessa mesma entrevista, que isso foi na época em que houve uma grande enchente em Brusque, que foi conhecida como uma enchente assim que arrasou Brusque. E a mãe dele, ela estava lendo essa revista, a enchente foi em setembro de 1880, e a mãe dele estava lendo a revista e ficou muito impressionada e estava chorando, vendo os prejuízos que a enchente tinha causado, né? E a parte que ela estava lendo era sobre a volta de Jesus, os sinais da volta de Jesus. Depois de alguns pacotes, o Sr. Carlos desiste de ser o responsável pelas revistas que chegavam periodicamente. O medo do alemão era ter que pagar por elas algum dia. Um amigo até se prontificou para receber, mas desistiu. Aí, o improvável acontece nessa história. Muitos jovens vieram para o Brasil com as suas famílias, mas nunca se adaptaram às terras tropicais. A falta de opção de vida lá na Europa fazia com que eles ficassem, mas a situação difícil nas novas colônias levava muitos ao alcoolismo. Era o caso de Dressler. Sem muitos recursos para sustentar o vício e já sem o emprego de professor que a bebida lhe tirou, Dressler se oferece para continuar recebendo a encomenda. Não que tivesse muito interesse na mensagem religiosa. O objetivo mesmo era vender ou trocar o papel por comida e bebida, de preferência bebida. O dono da venda, o seu Davi, se aproveitava desses papéis das revistas para embalar a mercadoria. Dressler, apesar de bêbado, entendia o valor daqueles escritos. E os clientes do armazém ficaram curiosos e interessados nos novos embrulhos. Dressler escreveu cartas à editora pedindo mais revistas e agradecendo pela mensagem de esperança. Ele, assim, quando você lê esses relatórios, esses dois, né, que a gente encontrou assim, você acha assim no começo que é tudo pura lábia, né? Essa história que ele queria mesmo é ganhar dinheiro para sustentar o vício. Por isso ele pedia a literatura. Mas por outro lado, você vê um homem sincero que se identificava com o grupo que guardava o sábado de Brusque, queria o melhor para aquela gente e ele realmente queria aprender mais. Ele mostrava mesmo satisfação e grande entusiasmo. Quer dizer, ele não era só um bêbado que distribuía, não. Ele era também uma pessoa que lia aquele material. Muitas famílias chegaram ao Brasil no final do século XIX. Uma delas foi a Bells, que trouxe na bagagem o menino Guilherme. No Brasil, uma antiga dúvida doutrinária seria respondida ao garoto. É interessante que a Europa estava numa turbulência. Não era um lugar seguro de se viver. E referindo-nos especialmente à Alemanha, passando por guerras e tudo mais, nesse sentido, e muitos buscaram no novo mundo um lugar, quer seja nos Estados Unidos, no Brasil e na Argentina. Então, esses redutos de alemães se tornaram os primeiros núcleos a serem evangelizados, mas ao mesmo tempo imigrantes tinham que vir para pregar a esse grupo que falava o alemão. E por muitos anos,
a liderança da igreja no Brasil foi alemã ou de origem alemã. O que mudou, começou a mudar um pouco o cenário, foi a Segunda Guerra Mundial, onde o alemão foi proibido por lei de ser falado no Brasil. A princípio, né, a obra dos Estados Unidos, a Associação Geral, mandou 3 coportores para a América do Sul em 1891, quase no final do ano. Era o Albert Stauffer e mais 2. Em maio de 1893, ele foi coportar no Brasil. E eles eram, assim, enviados pela Associação Geral, mas você praticamente não tem nenhum indício de que eles eram mantidos pela Associação Geral. Eles praticamente viviam daquilo que eles vendiam, vamos dizer assim. E eles não mediam esforços para isso. Lembrando que na Europa havia uma repressão social muito grande, havia uma repressão religiosa, havia uma repressão econômica, havia fome na Europa nesse período. Então as pessoas estavam buscando uma nova perspectiva de vida. Muitos desses imigrantes imaginavam que iam para o paraíso. Bom, nós vamos sair desse lugar onde não temos muita terra, a terra é escassa, a instabilidade social é muito grande e vamos para uma amplidão de terra ali onde podemos ter o quanto quisermos ali e a vida será muito mais fácil. Chegando aqui, você vai ver que a realidade era um pouco diferente. Eles eram levados para a mata virgem para desbravar e se viram. Eles traziam machado e ferramentas para a agricultura ali, mas tinham que até abrir clareiras na mata para poder se estabelecer. Construir uma casa, começar a plantar, alguma coisa era providenciada, mas a vida era muito difícil. Não tinham medo do trabalho, apesar do pouco apoio que recebiam do governo e das falsas promessas, depositaram as esperanças na terra que cultivavam todos os dias. Reservavam a noite para a leitura, hábito desconhecido da maioria da população brasileira, mas comum entre os imigrantes que vinham alfabetizados da Europa. O Brasil tinha uma população analfabeta estimada em 99% do total. Nos Estados Unidos era o contrário. Mais de 90% dos americanos, em 1776, eram alfabetizados. Por quê? Por uma razão religiosa. Como é uma sociedade protestante, em que você tem a obrigação e tem a prerrogativa e tem o direito de ler a Bíblia por sua própria conta, ler em casa, ler nos cultos dominicais, até o escravo era alfabetizado para ler a Bíblia. Enquanto que no Brasil não, como todo o ritual, todas as cerimônias era em latim, ninguém precisava ler a Bíblia, porque o padre lia a Bíblia, o padre fazia a missa, o padre fazia os sacramentos. Então você não precisa educar ninguém, porque tem um mediador que filtra o acesso à divindade, a Deus. Então isso tem reflexos enormes no índice de analfabetismo do Brasil. Então é curioso que essas comunidades protestantes europeias que chegam para colonizar e substituir a mão de obra escravas, geralmente eram altamente alfabetizadas. Tinha muitos professores, tinha muitos cantores, compositores e assim por diante. Então é interessante que essa imprensa religiosa que chega dos Estados Unidos, ela procura atingir as pessoas pela leitura, porque as pessoas estavam capacitadas a ler. Se você pensar que os primeiros conversos eles são alemães de origem luterana, portanto, pessoas que já tinham um background cristão, bíblico, que eram pessoas que vieram para trabalhar arduamente na terra, para estabelecer que colônias, não é? Portanto, eram pessoas de palavra, pessoas trabalhadoras, pessoas religiosas. Dá para entender também por que Deus permitiu, eu penso assim, que a semente da mensagem adventista fosse lançada sobre esse solo. Ali ela encontrou pessoas, à semelhança dos puritanos norte-americanos, encontrou pessoas também dedicadas à palavra de Deus, pessoas que acreditavam que a Bíblia é a palavra de Deus e que conferiram assim, com muita dedicação, né, com muita seriedade, aquilo que estavam lendo nos folhetos e literatura adventista com a palavra, com a Bíblia deles, em alemão, né, trazida geralmente da Alemanha mesmo, né, e de num contexto luterano, como eu disse. Eu creio que
Deus permitiu que a mensagem ela despontasse nesse meio, porque ali encontraria corações preparados, sedentos e dedicados. Pessoas que depois deram a vida, né? Deixaram a vida ser gasta justamente na pregação do Evangelho e na disseminação dessa verdade que abraçaram com todo entusiasmo. Com Guilherme, o hábito da leitura está prestes a mudar o rumo de uma família, na verdade, de um povo inteiro. Depois de ler o livro de Uriah Smith, que ele ganhou do seu irmão, ele agora encontra as mensagens do Folheto Missionário. Já interessado em religião, o fiel luterano agora redescobre o sábado. Bells, ele era de tanta sinceridade que na infância já havia tomado conhecimento da mensagem do sábado lendo a Bíblia. Mas por vários motivos acabou deixando isso de lado, até porque a família o dissuadiu disso, né? E ele deixou isso para lá por algum tempo. Até que quilômetros de distância de seu país de origem, na Alemanha, e anos depois, já casado, já adulto, com a sua família estabelecida, em Gaspar Alto, ele começa a ler um livro adventista, né? Escrito por Uriah Smith. E esse livro faz com que ele tenha contato novamente com a mensagem do sábado. E ao ler esse livro, comparando com a sua Bíblia, ele relembra do que havia lido na infância, é impressionado com a importância do mandamento do sábado e começa a guardar o sábado, sozinho, não é? Tendo agora que enfrentar a oposição dos filhos, inicialmente da esposa, que depois também abraçou a mensagem, e da comunidade, né, em que ele vivia. Assim como Guilherme, muitos moradores da região começaram a comentar dos escritos sabatistas que liam em suas embalagens. Alguns não gostavam, nem davam atenção, mas outros foram tocados pelos escritos. Notando o interesse da leitura, a organização da igreja nos Estados Unidos começa a mandar outras publicações. A primeira revista, de fato, foi a Stimme der Wahrheit que chegou, né? Isso a gente sabe porque era um pacote de 10 revistas, né? Mas o pastor Westphal, ele cita uma coisa interessante. Embora ele tenha sido essa revista, a Stimme der Wahrheit, que tenha chegado, vamos dizer assim, como primeira revista, não foi ela que resultou em relação às primeiras conversões. Ele fala, por exemplo, que a revista Christliche Hausfreund, que era a segunda revista que os alemães americanos, vamos dizer assim, publicaram, né? Essa revista é a que levou a conversões, o conteúdo dessa revista, porque a outra, a Stimme der Wahrheit, ela era assim muito, muito teológica, né? E para as pessoas assim mais simples, ela não era assim tão proveitosa, né? Agora, a outra não, a outra era mais prática, mais objetiva, mais concisa. E haviam notícias também que se publicavam de diferentes lugares, se contavam também de conversões e assim por diante lá dentro. Quer dizer, ela era uma mistura vamos dizer, de doutrina bíblica com informações, assim, com progresso da obra e essas coisas todas. Não é por acaso, não me surpreende, que tenha havido casos de conversão por pessoas que compraram um produto e que veio embalado num panfleto com mensagem religiosa. Porque era realmente uma preciosidade. Se você recebia alguma coisa, e aquilo ali não era todo dia que você recebia um jornal, uma revista, um livro em casa. Com algumas pessoas já aguardando o sábado e famílias inteiras na fé adventista, os cultos começam a acontecer nas casas das famílias que ainda não tinham ouvido um pregador adventista falar. Se baseavam na Bíblia, nos livros e revistas que recebiam e ali mesmo cantavam seus hinos cristãos tradicionais, contavam histórias de fé e congregavam como irmãos numa mesma crença. As casas eram pequenas, simples, mas tinham a atmosfera do céu. Além de Santa Catarina, a mensagem se espalhava pelo interior do Espírito Santo, Minas Gerais e São Paulo. Deveria ser para eles, de momento, um choque, confrontando
com aquilo que eles conviveram com os pais e dentro da igreja luterana, mas ao receber o livro e confrontar com a Bíblia, talvez uma alegria toda extraordinária em dizer, achamos a verdade. O Brasil foi assim, a religião até a vinda da corte, em 1808, a religião católica romana era a religião exclusiva. Não era só a religião do Estado, mas era proibido você praticar qualquer outra prática religiosa no Brasil que não fosse a religião oficial. Na época da independência, da primeira Constituição de 1824 e durante o primeiro e o segundo reinado, até por pressão da Inglaterra, por pressão externa, o Estado brasileiro começa a dar concessões de práticas religiosas. Mas a religião oficial era a religião católica. O resultado é que você tem comunidades protestantes espalhadas pelo Brasil, especialmente nessas áreas de colonização europeia, no Rio Grande do Sul, em São Leopoldo, em Santa Catarina, em Curitiba, no interior do Espírito Santo e assim por diante. Mas, em contrapartida, você tem um grande preconceito. Não só preconceito religioso, mas preconceito contra o estrangeiro. O outro que chega de fora, que tem a pele diferente, que fala um outro idioma. Então, é curioso porque essas comunidades, um resultado, elas se fecham. Até por um instinto de proteção, de defesa. Ou seja, nesse país dominado por uma única ideologia religiosa, por uma religião oficial, um país analfabeto, um país inculto, um país muito simples, em que a educação não era tão valorizada, essas comunidades que chegam de fora com práticas religiosas diferentes, com outra perspectiva da educação, com outra perspectiva de se organizar socialmente, ela se fecha. O sábado foi, de fato, um dos grandes diferenciais que caracterizou os primeiros trabalhos dos protestantes no Brasil. Porque nós, como igreja protestante, nós poderíamos dizer que o sábado era o aspecto que nos diferenciava das demais igrejas que já estavam instaladas aqui no Brasil. Todos os fatos históricos levam a crer e com firmeza de que Guilherme Bells, no Brasil, foi a primeira pessoa a ser adventista, propriamente dito, por guardar o sábado segundo a tríplice mensagem angélica. Com o conhecimento doutrinário estabelecido e inúmeros pedidos por um pastor, o missionário Franco Westphal foi enviado da Argentina para o Brasil para batizar os novos conversos. Ele chegou de navio pelo Rio de Janeiro e lá se reuniu com obreiros missionários de outros países numa casa que viria a ser a Igreja do Meyer. No caminho para Santa Catarina, soube de um grupo de 6 pessoas no interior de São Paulo, que também estava se preparando para o batismo. Entre eles, Guilherme Stein Jr. Ele foi oficialmente o primeiro adventista batizado no Brasil. Seguindo a viagem até o destino final, Westphal chega em Brusque para batizar os 22 membros, além do comportor Buckmeyer, que ainda não era batizado. Isso porque quase não havia pastores no continente sul-americano. Ali mesmo, entre 8 e 10 de junho de 1895, nas águas geladas do inverno do sul, foi organizada a primeira igreja adventista no Brasil, com 23 membros. Era uma emoção para esses irmãos de fé ouvirem um ministro adventista falando pela primeira vez. Mal sabiam que, ao voltar para casa na Argentina, o missionário receberia a esposa com a triste notícia da morte da filhinha. Eram dias de dor, de sacrifício pela fé, mas também de alegria pela esperança que brotava em solo brasileiro. A obra entre alemães nos Estados Unidos, ela começou pelo menos uns 15 anos antes do Brasil. E já tinha dado tempo para formar vários missionários, vamos dizer assim. E lá no Brasil tinha muitos imigrantes alemães, né? Isso era conhecido, que havia muitos imigrantes alemães. Só que a obra mesmo mandou, em vez de mandar diretamente para o Brasil, eles mandaram 3 comportores para Montevideo, no Uruguai, em 1891. Quer dizer, cometeram um erro histórico praticamente, porque um deles falava alemão e os outros dois só falavam inglês, né?
E o que, que eles iam fazer lá? Em Montevidéu não tinha quase alemães. Pouca gente, ingleses também não. Eu acho que é por desconhecer as informações. Daí, no Brasil, havia um campo muito grande entre colonos alemães. A gente tinha, naquela época, em 1890 e pouco ali, você tinha já uns 100 mil alemães no Brasil. Em 1894, com proporções continentais, o Brasil tinha apenas 10 mensageiros adventistas em atividade, um pastor e 9 comportores, que a partir daquele ano contariam com o entreposto de livros e revistas na Rua do Ouvidor, no Rio de Janeiro. Esse era o embrião da Casa Publicadora Brasileira, que nessa época distribuía apenas livros e revistas em alemão, inglês e alguma coisa em espanhol. Então, porque o Brasil não produzia papel. É importante levar em conta que nesse período o Brasil é um país agrário. Ele não tem, praticamente não tem indústria. As indústrias vão surgir mesmo no Brasil no século XX. Vinham da Europa, vinham da Finlândia, vinham dos países produtores de papel. E muito caro, né? Tinha incentivos fiscais, já como tem hoje, o papel imune, coisa assim. Mas o problema não era nem o custo do papel, era o índice de analfabetismo. A principal restrição à leitura, à educação, não era o custo do papel, que de alguma forma ele chegava. É que as pessoas não sabiam ler. Então não adiantaria você ter papel se as pessoas não sabiam ler. Ninguém morreu por causa da fé, do abraçar a fé adventista. No entanto, a casa de alguns foi apedrejada. Alguns, enquanto faziam o pôr do sol, a casa era bombardeada com ovos podres, né? E coisas assim. Alguns, quando passavam pela rua, eram chamados de Verfluchtsabbatisten, que em alemão quer dizer sabatistas amaldiçoados, né? Alguns foram impedidos de ser até sepultados em cemitérios luteranos porque não eram aceitos como cristãos ou coisa parecida. Então havia uma posição muito forte, uma perseguição declarada, mas não havia, pelo menos por parte do governo, um impedimento de que as pessoas se convertessem. Porém, pelo livro de Westphal, a gente percebe que havia sim problemas. Porque quando ele os batizou e procurou um lugar para alugar e reunir todos os membros, isso lhe foi negado. Apesar de existir a pessoa, existir o local, ele pagou o aluguel pelo local, e ao chegarem no sábado, no, na sexta-feira, para já preparar as coisas, lhe foi negado porque diz que havia uma objeção a isto. Que se a pessoa continuasse a alugar aquilo, ele seria difamado diante da igreja luterana do púlpito. Essas pessoas que outrora eram benquistas na sociedade começam a descobrir o preconceito religioso. Ninguém se dispôs a alugar um salão para os cultos. Nem os seus mortos tiveram lugar nos cemitérios locais. Os padres se recusavam a enterrar nos cemitérios católicos. Os luteranos também não os queriam mais. O que hoje pode parecer um passado simples representou trauma e dor em defesa da fé. Antes amigos, agora os vizinhos não os queriam mais, rejeitavam, mantinham distância. Aceitos em nenhum lugar, descobriram em meio à natureza um recanto para cultuar. No sábado, muitas vezes se reuniram em descampados, fazendo de tronco os seus bancos, de pedras os seus encostos. Era assim, nas condições mais primitivas, que se reuniam como igreja oficializada e davam testemunho público da fé adventista. August Ohm fora ordenado ancião. Bells era um dos líderes da pequena igreja que ainda não tinha paredes, mas já tinha bases sólidas. Ali decidiram que junto à igreja que viriam a inaugurar em 23 de março de 1898, deveria haver também uma escola paroquial, ligada à igreja. O objetivo era ensinar os filhos o básico, mas também o essencial da fé.
ao mesmo tempo que os protegeria das impurezas do mundo, formariam obreiros, obreiros para trabalhar no Brasil. Eu penso que um dos primeiros eventos na história do Adventismo no Brasil foi a decisão de estabelecer escolas para treinar nativos de língua portuguesa, provendo, assim, educação a eles. Eles poderiam depender de obreiros que falassem português, ao invés de depender da importação de líderes que falassem alemão, vindos dos Estados Unidos e também da Alemanha. Quando nós falamos em influência alemã no Brasil, nós precisamos nos reportar à história da Igreja, sobretudo na Europa. Quando, por ocasião da morte de J.N. Andrews, em 1883, a Igreja precisava encontrar um substituto para ele. E a Associação Geral da Igreja Adventista indicou o nome do pastor Louis Conrad, um alemão. O pastor Louis Conrad era uma pessoa extremamente competente em tudo que fazia. Ele era muito capaz, um excelente orador e um ótimo administrador. E quando o pastor Louis Conrad chegou à Europa para poder desenvolver o trabalho do Adventismo lá no continente europeu, ele criou várias frentes, várias tarefas diferentes, e uma delas foi preparar comportores e missionários para realizarem o trabalho ao redor do mundo. Já naquele período, havia um grande contingente de alemães aqui no Brasil. Então, olhando esse fluxo de imigrantes que já estavam instalados no Brasil, os europeus e os americanos tentaram trazer a esses indivíduos o conhecimento da verdade, por várias formas, por meio da pregação, por meio da literatura, por meio do trabalho de evangelismo pessoal, né? E é óbvio que a maneira mais eficaz de alcançar um imigrante é você trazer às suas mãos uma literatura na sua língua mãe. Ou seja, o indivíduo que está longe de casa, pegar um pedaço de papel contendo a língua, escrito na sua própria língua, aquilo era algo que falava muito fundo ao coração. Os anos se passaram e o garotinho, o filho dos Hort, que vira o pacote com a mensagem chegar ao armazém do pai, se torna um jovem obstinado e nada satisfeito com a proliferação da suposta seita de sabatistas. Faz de tudo para atrapalhar o culto dos adventistas. Ele, certa vez, subiu lá de Brusque a Gaspar Alto com um amigo para derrubar realmente a Igreja Adventista que estava ali e bater nos irmãos, né? Só que quando ele começa a escutar um sermão, aquilo toca o coração dele. Ele diz para o amigo: vamos voltar, eu não vou fazer o que eu queria fazer, não. E ele então começa a se aproximar dessa mensagem, começa a questionar o pastor luterano, não obtém respostas satisfatórias e acaba se convertendo. E o mesmo empenho que ele tinha, né, que ele teve, para tentar destruir o Adventismo, ele agora aplica na edificação do Adventismo no Brasil. Torna-se um construtor de igrejas, torna-se um pregador, né, assim, entusiasmado, né, um defensor da mensagem de saúde, né, bíblica dos Adventistas. Ele realmente, para mim, é um Paulo dos tempos do Adventismo no Brasil e um personagem digno de imitação. Mas nem todos achavam isso. De perseguidor, agora ele era perseguido. Depois de aceitar o Adventismo, sua casa é apedrejada constantemente. Mas como seus irmãos de fé, ele sabe que é possível abandonar tudo, menos a verdade bíblica. Adolfo decide então sair de Gaspar com a família, para evitar mais retaliação. Foi um dos primeiros obreiros da Igreja Adventista no Brasil. Com mais pessoas crendo, a mensagem se prolifera entre amigos, família, vizinhos. Não com facilidade, mas agora com mais divulgadores. Até que sai das colônias alemãs e chega aos brasileiros, os donos da terra. Mas agora uma mensagem já solidificada. As publicações começam a rodar em solo brasileiro, em bom português. Um início difícil para uma verdade fácil. Cristo vai voltar. A mesma mensagem de ontem ainda é verdade hoje.
O panfleto pequenino e simples se transformou em milhares de páginas, de cenas, de sons, de bytes. As construções simples e pequenas deram lugar a grandes e sólidas instituições. O pequeno grupo, aqui e acolá, hoje é um grande povo, ligado por uma só verdade, uma só esperança. Aqueles homens de fé continuam vivos, numa e noutra parte desse território, pregando hoje e um pouquinho mais, nem que seja para só uma pessoa ouvir, ler, saber que Jesus está voltando.